Então, seja bem-vindo a Montenegro, que já foi chamado de Sérvia e Montenegro, que já foi Iugoslávia, e já foi Império Turco Otomano, já foi Império Austro-Húngaro, já foi Itália, isso aqui, na época do Império de Veneza, que hoje faz parte da OTAN. Desde 2017, Montenegro virou parte da OTAN, que é um passinho à frente para eles virarem parte da União Europeia. Um outro elemento é a moeda de Montenegro, que eles não têm política monetária, eles usam a moeda dos outros. Você usa o euro. E isso facilita a principal atividade econômica do país, que é turismo. Grande parte dos turistas que pisam aqui são da União Europeia, então facilita muito os caras que estão aqui usar o euro. Entendeu? Cara, Montenegro é... eu diria que é tipo a Bahia da Europa, tá ligado? Meio que com fama de ser preguiçoso. Cara, a fama do montenegrino entre os vizinhos, entre o sérvio, o croata... Cara, os caras falam, o montenegrino fica sentado o dia todo tomando café e fumando cigarro e não trabalha. Só que se você parar pra pensar, o montenegrino é o povo mais feliz, mais leve aqui da região. E, cara... eles relaxam. Cara, isso aqui é um hack de network que a gente faz em qualquer país que a gente vai, especialmente quando eu tô viajando sozinho. Say hi to Brazil, man. Hey, Brazil. Hi. Pô, eu conheço gente na rua, pergunto de onde é e sempre tenho alguma coisa pra encaixar sobre o país daquela pessoa. And your parents left this era because of the war in the 90s. Pretty much. That's crazy. Yeah. So like, do you actually know people who died in the war? Like, know people? Yeah, your parents know people. When I was little, we had to hide in a bomb shelter and everything. You had to hide in a bomb shelter. For 3 months, we lived in a bomb shelter. Like without, wait, you lived? It was like underground, like atomic, like bomb shelter underground and everything. There was like the whole, like a lot of Novi Sad lived there. There's like 5 or 6 of them in Novi Sad. That's crazy. Yeah, the only person that stayed home was my great grandma, because she believed that if it's your time to go, it's your time to go. And she stayed home and made food and everything, and she was fine. So I got bombed by NATO. The United States. Right. NATO, 1999, yeah. They destroyed bridges, schools, hospitals, everything. Which is terrible, completely breaches international law, but... It is what it is, don't mess with them. Só que tem uma coisa, nenhum tiro foi dado no território de Montenegro. Os soldados montenegrinos iam para a Bósnia, iam para Belgrado, iam para a Croácia, mas aqui sempre foi um antro de paz. Aqui a vida passa mais devagar, e é exatamente por isso que eu venho tanto para Montenegro quando eu quero ser criativo. Tá ligado? Quando eu quero ser criativo, eu quero me isolar, não me preocupar com nada e estar perto do mar, e Montenegro é isso. Vamos dar mais um rolê aqui nessa cidade medieval. Aí, sabe o que eu tava pensando? É que essa área aqui é tipo o complexo da maré da Europa. Tipo, lembra que o Complexo da Maré já foi CV, já foi terceiro corpo? Sempre troca de... Sempre fica trocando. Caralho, é verdade. Uma área é CV, daqui a pouco troca. Você para pra pensar, Mas aparentemente, todo carnaval tem seu fim, né? Depois da tempestade, vem a bonança. Aprendi. Você vê que os caras aqui estão tudo de boa. E olha que maravilha de Nirvana esse daqui, tá ligado? Não, bonito mesmo tá eu, né? Mas ali tá... Corta aí, editor. Bom, pra quem vê o iate hoje em dia, 5 anos atrás eu tava zerado, tá? Zerado, e foi quando eu fiz minha primeira venda na internet. O pessoal fala, Ryan, como é que você começou? Cara, eu fui tipo um camelô da internet, cara, eu já fiz absolutamente tudo. E eu acho que é exatamente isso que me dá... a autoridade, tá? A experiência para ensinar nomadismo digital e fazer grana na internet que nem eu faço hoje. Olha só, eu comecei com tipo
não é uma evolução do dropshipping, não. É um dropshipping capenga, tá? Por quê? Porque eu comprava meu estoque. Eu comprava equipamento de futebol americano nos Estados Unidos, às vezes usado, trazia na minha mala, cruzava o dedo para que eu não fosse pego pela alfândega e vendia nos fóruns de futebol americano na internet. Então eu posso dizer que foi meu primeiro, minha primeira grana na internet, sendo, fazendo essa arbitragem, sendo atravessador, muambeiro, porque eu usava as redes sociais para captar cliente e fazer meu dinheiro. E aí depois eu comecei a fazer isso, fazer essa arbitragem, mas uma arbitragem geográfica, que hoje em dia o pessoal chama de drop servicing, que é o quê? O dropshipping é uma arbitragem de produto, drop servicing de serviço. O que eu fazia? Eu contratava um programador lá na Moldávia e outro na Ucrânia e vendia site para empresa lá do Rio de Janeiro, para restaurantes, caramba. Eu fazia só esse meio de campo. Eu não colocava uma linha de código. E como é que eu captava essa pessoa? Pelo Fiverr. E o Fiverr foi uma das primeiras fontes de renda para mim, tá? Tanto fonte de renda quanto fonte de contratação. Então me ajudou dos dois lados. Para eu ganhar dinheiro e para fazer dinheiro, tá ligado? No Fiverr eu já ganhei dinheiro traduzindo coisa do inglês para o português, português para o inglês, espanhol e os caramba. Escrevia roteiro, fazia um pouco de copywriting. E aí disso eu criei meu site Mundo Ryan e comecei a escrever, tá ligado? E aí chegou o momento que eu aprendi sobre afiliados. E como afiliado, o que, que eu vendia? Cara, eu vendia audiolivro, vendia curso online, vendia subscription, né, assinatura em sites gringos. E aí foi o tempo que meu site começou a bombar pelo Brasil, porque eu fazia um conteúdo mais extremo, né? Mas mesmo assim, mesmo sendo extremo, ele era muito profundo de detalhes, referências bíblicas, livros de psicologia, estudos acadêmicos. E aí, por muitos acessos, eu botava aquele banner do AdSense no site e fazia grana. E aí eu aprendi o SEO, e o SEO ranqueava meu site na frente de todo mundo. E aí vinha renda passiva, entendeu? E aí chegou um momento que eu finalmente botei a cara. Então, tipo, meu primeiro ano e meio de internet, eu não produzia, eu não botava a cara, tá ligado? Falar, eu sou o Ryan Santos. As pessoas que liam meu blog nem sabiam minha cara, entendeu? E aí eu replicava aqueles posts pro LinkedIn, e aí as coisas viralizavam, e era uma época que o YouTube não era tão forte, e as pessoas ainda liam artigos, hoje ninguém mais lê, entendeu? E aí eu comecei a escrever livro, comecei a fazer curso online, e o negócio foi aumentando, até que eu... cheguei a um leque de tipo 70 fontes de renda, e eu falava isso aos quatro ventos, e no começo ninguém acreditava, só que quando as pessoas me viam viajando o mundo, cada dia em um país diferente, que parecia na cabeça? Caraca, realmente esse maluco deve ter 70 fontes de renda, porque eu acompanho ele há quatro meses e ele não para em casa, cada dia ele está num país, está sempre na noitada, os caramba. E aí que acontecia? Mentoria. Tá? E a mentoria evoluiu numa fraternidade. A mentoria evoluiu num produto, um curso online chamado Nômade Digital, que, cara, fez dezenas de milhões de reais aí e comprou esse art. Então, cara, querendo ou não, eu cheguei a esse top de referência mundial em nomadismo digital, de viver o que eu prego. Por quê? Porque são 5 anos batendo cabeça, cara. Você vê só a parte luxuosa, a parte bonitinha, mas o que acontece nos bastidores é guerra atrás de guerra, entendeu? Desde o início lá, quando eu precisava escrever roteiro, traduzir documento de gringo para ganhar 5, 10 dólares, tá ligado? E era uma época que eu fazia uma venda e caía 5 dólares de comissão, eu gritava alto, comemorava, tá ligado? Engraçado que eu comemorava mais aqueles 5 dólares lá atrás do que quando eu faço, sei lá, 1 milhão em 5 minutos em um lançamento. Esse ano a gente bateu 1 milhão em 5 minutos, tá ligado?
E, porra, dezenas de milhões de faturamento. É, hoje é normal, mas na época que faltava, cara, toda aquela migalhinha eu comemorava forte. Então você que tá aí engatilhando para fazer sua venda, cara, não usa Rayana e Érico Rocha assim, ah, eu preciso fazer 1 milhão, eu preciso fazer 10 milhões. Cara, comemore aquela venda pequena que você faz. E aí depois aquela uma venda vai virar 10 por dia, depois vai virar 100, entendeu? E querendo ou não, é, tudo circula pela venda, tá ligado? E eu vendia por necessidade, depois eu acabei aprendendo a vender. E não existe empreendedor, não existe empresário, não existe gente rica que não vende, tá? No mínimo, você está se vendendo para alguém te contratar e te pagar muito mais alto que a média salarial, entendeu? Então, venda é tudo. Quando eu ensino essas coisas de nômade digital, tem a parte de, porra, viajar o mundo, alugar os APs aqui e ali, fazer network internacional. Mas, cara, venda, tá? É, a gente foca muito em fontes. E aí é aquela coisa, se você não é um cara que gosta de vender, aprende a vender. Se ainda assim você tem aquele bloqueio, cara, você precisa aprender um skill técnico, tá? Que é raro no mercado. Hoje em dia, do topo da minha cabeça, programar em qualquer linguagem, tá? Especialmente Python, editar vídeo, ser cientista de dados e ser copywriter. E copywriter, a gente volta à venda. Porque o cara que faz copy, ele é um vendedor. Um vendedor por escrita. Tá ligado? Então o bagulho é esse, tá? É, comi muito pé de galinha, muita carne de pescoço, muito acém, pra hoje comer Wagyu beef e dry age, T-bone steak. Mas ainda é só o começo. Tamo junto. Bom, hoje a gente teve a ideia de parar o iate na marina ali de Budva. E aí que eu pensei? Cara, o sonho do Negão e do Joe era andar de jet ski. E aí a gente uniu o útil ao agradável, porque aqui não tem só jet ski. Tem wakeboard, tem parasailing, tem essas boias doidas aqui. Então a gente vai tirar o dia para fazer os chamados water sports. E assim, a gente deu uma sorte do caramba, porque o dia de hoje tá bonito pra caraca. É, não adianta você, pô, ter todo o dinheiro do mundo. É, a parada mais legal de ter muito dinheiro é realizar os sonhos de quem te ajudou a realizar seus sonhos, tá ligado? Esses caras são meus amigos de longa data. São meus amigos desde a época que eu tinha, mudei pro Brasil e eu não tinha amigos, entendeu? E eles me acolheram. E aí o sonho desse filho da puta era andar de jet ski. Então a gente vai andar de jet ski hoje, tá ligado? Porque o mundo é abundante. Aí, tu não queria andar de jet ski? Meu sonho é andar de jet ski, moleque. Eu nunca andei. Eu nem imaginava que essa porra me aguentava. Agora já virei o Bane. E agora eu vou, mano. Você sabe nadar? Se cair, você sabe nadar? Não. Eu sou um golfinho. Você é uma baleia orca, né? Prices for the jet ski, 30 minutes for 50 euros. 50 euros, meia hora de jet ski. E um jet ski top. Parasailing, how much? Like for one person, 40 euros, two person, 60. Wakeboard? And a wakeboard is like 20 minutes, 40 euros. Então, cara, parece que tá mais barato que o Brasil, né? Não, câmera. É, e a gente tá num lugar bonito pra caramba.
ali, a bosta se rolando no meu estômago e os caraca, eu vontade de cagar lá de cima. E eu sabendo que vocês estavam com a câmera na minha cara, consegui segurar essa meia hora, mijei nas alturas. Tipo, 100 metros pro alto, eu mijei, cara. Era pra acertar em vocês, mas vocês estavam muito rápido no jet ski. Aí, mas dá um medo do caralho, porque de vez em quando aquela corda dá um tranco. E aí, eu achei que era cabo de aço. Mas não era não, era aquela corda normal de... Juro pra tu! Eu juro pra tu, cara! Kizil esperto, meu esporte favorito, desde a época que eu morava na Rússia. Vocês vão ver eu dando show agora.